Acho que eu vou pegar minha janta, velho. Na moral. Eu quero trocar a madeira por bloco do Nether. Ó, esse aqui é ouro. Bora tirar esse ouro daqui também. E essa daqui, mano? Nossa, onde é que tem uma... Onde é que tem uma fornalha? Eu jogava, mas não era fanático. Ai, que fanático, cara. Para. Que fanático. Tá falando que eu sou fanático? Meu Deus, não é possível, cara. Isso aqui é um jogador comum, cara. O cara é fanático, ó. Eu vou te mostrar um jogador fanático. Bora, bora fazer um react aqui. Eu vou te mostrar um jogador fanático de Minecraft. Não quer ver, não? Ai. Então foda-se. Ah, esse... Ah, não. Mas agora eu quero ver. Bora. Eu vou ver, cara. Eu tô afim agora. Eu tô afim de ver ele. Eu. Vi pelo menos 10 minutos aqui do melhor jogador de Minecraft do mundo, cara. Para, mano. Aqui, para, cara. A live é minha. Faço o que eu quiser aqui. Venom reage a Vinícius. A Vini. Deixa eu ver. Venom se impressiona com Vinícius 13. O Venom reage a casa automática enquanto almoça. Eu acho que eu vou pegar minha janta ali. Eu vou jantar, cara. Vou aproveitar para eu jantar aqui. Deixa eu ver aqui qual que ele tem. Farm speedrun de farm. Ai, caralho. Deixa eu aumentar a qualidade disso aqui, né? Vou pegar minha janta. Deixa eu ver como é que tá no OBS. Meu Deus, tá tudo bugadaço. Ô, louco! Tá tudo bugadão, cara. E agora? Aí, voltou. Eu vou pegar minha janta. Eu e da visão tentamos fazer uma engenhoca ali, velho. Agora a Acabou gente não tá aqui dando na muito companhia certo. do Olha só. Venonzão Nossa porta, galera. e do Vinícius Não, 13. será que tá um Não, pouquinho? tá bom, Fecha, deixa sem parar, velho. Tá bom. Assombrada. Vinícius do céu. A gente tentou achar a casa automática, mas encontramos a casa assombrada, amaldiçoada. Meu Que Deus. medo. O que acontece, galera? A gente fez um Tão sem circuito graça aqui, que só que fica sem ficou muito graça, mal mano. feito, velho. A gente usou um sensor e o sensor, ele detecta quando acontece algum barulho no Minecraft, né, Davizão? Mentira. Inclusive, ele tá detectando o barulho da própria porta fechando e abre de novo, ó. Vocês ouviram? Mas que maluco, velho. Ele tá todo isolado aqui com LAN de quase todas as direções, né? Mano, mas o pessoal tava até Que dando dica calor. nos comentários da visão. É que a gente realmente não conhece esse bloco direito, velho. Mas basicamente ele tem níveis de som. Ele, do jeito que ele tá aqui, ó, o observador tá detectando qualquer nível que ele fizer, tá ligado? Então o esquema é o seguinte, a gente pode até tirar essa lãzinha aqui, ó. Olha só, Cara, ele meu almoço tirou não tá aqui, muito né, pra porta saudável, não ficar não. fazendo barulho. Tô perguntando que tô almoçando. Mano, eu sei que tá saindo um barulhinho agora. É o ventilador que tive que ligar, galera. Tá um calor aqui do inferno. Caralho, Meu meu almoço tá maluco muito tá saudável, comendo não. na panela de É pressão, bife, viado. alcatra, mano, arroz e batata frita, mano. Não poderia ter batata frita. Não tá muito saudável, não. Tô Mas comendo tu, arroz, pra gente feijão. aguentar, não vamos deixar faltar carboidrato hoje, não, mano. Vamos fazer a brava. Vai ter carboidrato aqui Porra, pra caralho peraí. hoje. E Pera aí, agora, Davizão, a gente Venonzão. pode Pera aí, até fazer um Venonzão. Foi mal. teste, ó. Deixa eu te cortar, Basicamente, cara. qualquer movimento que a gente fizer aqui, ó. Puta que Vamos ver se o pariu. shift vai. Ó. Numa colher só, ó. Arroz, feijão, abóbora e proteína de soja. Ô, Lula. Manda bolsa picanha pra nós aí, Lula. Caralho, velho. Ué, mano. Pegar. Não, no shift não, né? Pulo no shift também não pega. Mas qualquer movimento, ó, andando aqui. Ah, dropando item, será? É, velho. Nossa, até dropando item. Mentira, calma aí, Davizão. Sério? Como é possível, mano? O cara realmente pega qualquer coisa, velho. Então, galera, se a gente, por exemplo, colocar um comparador aqui, ó, a gente vai conseguir saber o nível do barulho, velho. Os decibéis, né, Davi? É mesmo? Eu não sabia desse detalhe, não. Criar um servidor de RL Craft? Tu não ia jogar? Tu não ia jogar? A gente tá. O Paulão tá testando aí servidores com mod. Pra gente abrir pra galera o servidor de Minecraft com mod.
Atualmente é um vanilla survival, tá ligado? Que joga todo mundo. Todo mundo que tem Minecraft. Minecraft Java e Minecraft Bedrock, né? Que é pra celular e consoles. Todo mundo que tá em Minecraft console e Minecraft celular e consegue piratão? Jogar com a galera do Minecraft de PC, Minecraft Java. E o piratão, viu? O Lucro fez a boa. Dá pra jogar todo mundo junto e misturado. Pros subs aí. Mas se pegar o piratão, eu posso entrar também, porra. Chega naqueles botecos que tá com som alto, eles andam com um chuca desse no bolso, tá ligado? Com certeza. Aí eles detectam. Verdade. Esse aqui detectou. Olha, 5, velho. Quando você joga um item, é muita coisa, mano. Porque, por exemplo, se eu andar. Andar é só um. Mas se eu jogar o item mais longe, não dá menos carga? Aí, carne de porco, ó. Não, pegou 5 do mesmo jeito, velho. Aparentemente, é um número certo, sabe? Entendi. Mas deixa eu fazer outros testes aqui, ó. Pulando. Pulando também é 5. Então tá gravando ainda. Então, na real, é quando o item bate no chão, né? É a mesma coisa do player. Os dois são 5. Deixa eu fazer um trem aqui, que é bem barulhento. O trem faz barulho, hein? O quê? Ué? Isso não considera som pra ele, velho. Nossa, da visão. Como assim? Não faz nenhum sentido isso, velho. Olha esse, velho. Quando coloca um bloco, é tudo, velho. Quando coloca um bloco... Deixa eu ver quanto quebra um bloco. Cara, sinceramente, olha, quase tudo também. Eu não sou jogador de Minecraft. Tá chegando aí, eu tô almoçando. Aí, Davi. Puxa, almoçar, e olha só, galera. Fizemos aqui um sisteminha pra descobrir... Eu sou um jogador de Minecraft que eu curto. O modo sobrevivência só, cara. Tipo, isso aí... Eu não tenho interesse zero nisso aí, cara. Zero, zero, zero. Não fico nessa pira de fazer essas construções imensas. Com coisa moderna e coisa e tal. Não, só sobreviver. Tô tentando sobreviver. Já chegamos no Nether até. Agora é conseguir achar uma fortaleza e... Se preparar pra matar o dragão do End. E GG. Mas os meninos é da hora, hein? Sinistro. Os decibéis aqui dos barulhos do Minecraft, ó. Andar só faz um de barulho, velho. Bom demais. Bem pouquinho. Andar no shift faz zero. Agora bora pular. Ó, pulando faz 5. Arando a terra faz 6. Colocando o bloco faz um monte, eu não sei contar desse tanto. Só aprendi a ter o 7. Quebrando o bloco parece ser o mesmo tanto, não sei. Deixa eu ver se eu tenho mais coisa aqui, ó. Fogo. Olha o barulho do fogo, galera. Caramba, quase a mesma coisa que colocar bloco. É, o barulho do arco. Ué. Muito maneiro isso aí que ele fez, mano. Intensidade, né? Segurar bastante, ó. Faz pouco. Mas tem hora que faz barulho pra caramba. Agora fez barulho pra caramba, vai entender. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa aqui, ó. Barulho. Almocem também, chat. Apertando esse botãozinho. Almocem comigo. Faz nada, né? Tamo aqui, ó. Faz nada, velho. Que loucura. Calma aí, Vinição. Também tenho coisa pra testar, velho. Eu tava vendo que mexer com a luneta faz muito barulho. Olha isso. Mentira. Nossa, não sabia nem que tinha luneta no final, velho. Que loucura. Ó, também tem isso aqui. Caralho, a luneta faz 15. Nossa, velho. Isso aí é... Calma aí. Você falou que era o último. E que o Berrante? Me dá aí, devo. Ih, velho. Eu tenho vários contatos, conheço vários cornos por aí. E tem Berrante no Minecraft? Caralho. É do cara, tá ligado? Vai lá, Dazão, faz lá esse teste aí, ó. Sabendo que agora, até agora, foi o Chifre que ganhou, hein? Sim, ó. Fogo de artifício. Fogo de artifício é muito estranho ele não fazer barulho. Calma aí, Dazão. Ué, agora fez? É no Shift, velho. No Shift não faz barulho. Cara, qual que é a ideia como disso, assim, velho? Galera? Ó. É, pra não assustar os cachorros, tem que soltar o fogo de artifício no Shift. Zinho, cara. Vai, tem mais teste? Tenho sim, Vinição. Esse daqui é dos bons, ó. Até colocar trapdoor aqui. Relaxa, calma aí, não tem nada a ver com isso. Olha só. Ô, para com isso, velho. O que você vai fazer? O que você acha que eu vou fazer? Não, Davi, você vai explodir o mapa. Ah, tá. Não! Ué! Acabei a comida, acabou. Acabou a comida, acabou o react, né? Pizza. Se vira pra arrumar. Saudade do Eurobrine? Caraca. O Chifre ganhou, galera. Mano, fiquei curioso pra saber, velho. Será que a TNT é... Pois é, cara. Acabou a comida, acabou o react. F. Acabou, né? Valeu, Venonzão. Valeu, Vinícius 13. Tamo junto aí. Fui. E aí, Oda? Beleza? Fala 10 notícias boas aí pra nós, Oda. 10. Só 10.